sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura. Eu agradeço aqui a presença de todas e de todos, das deputadas já presentes conosco, virtualmente deputada delegada Sheila, aqui conosco no plenário 1, deputada Ale Portela, a qual já cumprimento, desejo aí sucesso, né, no mandato, na legislatura. E vamos suspender o trabalho aguardando a presença das demais deputadas. Da deputada Maria Clara Marra, que também nos acompanha de forma virtual. A presidência informa que não há ata a ser lida por se tratar da primeira reunião desta comissão nesta sessão legislativa. Essa reunião se destina a eleger a presidente e vice-presidente da comissão. Registra-se a candidatura da deputada Ana Paula Siqueira para presidenta da comissão e da deputada Ale Portela para vice-presidente. A presidência submeterá as candidaturas à votação pelo processo nominal. Em conformidade com o artigo 259, combinado com o inciso 6º do artigo 9º do Regimento Interno. Aproveito o momento para registrar também, de forma virtual, a participação da deputada Andréia de Jesus. Será eleita a candidata a presidente que obtiver o voto da maioria dos membros da comissão e a candidata a vice-presidente que obtiver o maior número de votos das presentes. A presidência vai dar início ao processo de votação para o cargo de vice-presidenta. Para apreciação da votação para o cargo de presidenta, eu vou passar a presidência desta comissão para a deputada Ale Portela para proceder à eleição. Bom dia a todos e a todas. Em votação, a candidatura da deputada Ana Paula Siqueira para o cargo de presidente da comissão. Como votam as deputadas? Ana Paula, nominalmente. Ana Paula Siqueira? Voto sim. Andréia de Jesus? Oi, presente. Como vota, deputada Andréia de Jesus, para o cargo de presidente da comissão? Voto sim. Voto sim registrado. Deputada delegada Sheila. Bom dia a todos. Meu voto é sim para a deputada Ana Paula Siqueira como presidente da Comissão das Mulheres. Muito obrigada, deputada. Deputada Maria Clara Marra, como vota? Bom dia a todas. Voto sim, presidente Ana Paula. Muito obrigada. Eu, deputada Ale Portela, declaro meu voto sim à deputada Ana Paula Siqueira. Encerra-se a votação. Proclamo eleita para presidente dessa comissão a deputada Ana Paula Siqueira. Parabéns, deputada. Devolvo agora a presidência para a deputada Ana Paula. Obrigada a todas. A presidência vai dar início ao processo de votação para o cargo de vice-presidenta. Em votação, a candidatura da deputada Ale Portela ao cargo de vice-presidente. Como vota a deputada Andréia de Jesus? Voto sim, presidenta. Como vota a deputada Maria Clara? Voto sim.
Como vota a deputada delegada Sheila? Voto sim, senhora presidente. Como vota a deputada Alê Portela? Voto sim, presidente. Deputada Ana Paula Siqueira, vota sim. Encerra-se a votação. Proclamo eleita a vice-presidente da Comissão em Defesa dos Direitos da Mulher, deputada Alê Portela. A presidente ad hoc, declaro empossada como vice-presidente a deputada Alê Portela, a quem passo a direção dos trabalhos. Como presidente ad hoc, declaro empossada como presidente da comissão a deputada Ana Paula Siqueira, a quem passo a direção dos trabalhos. Indago aos membros dessa comissão se estão de acordo com a fixação do horário das reuniões ordinárias para terças-feiras, às 14 horas. Alguma objeção no horário? Sem objeções, fixado o horário das reuniões ordinárias para as terças-feiras, às 14 horas. Antes do encerramento dessa nossa primeira reunião de instalação da comissão, de indicação da presidenta e também da vice-presidente, eu gostaria de tecer algumas palavras. Primeiramente, agradecer às deputadas membros dessa comissão, deputada Maria Clara Marra, deputada delegada Sheila, a qual já tive o prazer de compartilhar também a composição da comissão de Política sobre Drogas da Casa, deputada Andréia de Jesus, que também já teve nessa comissão como presidenta e compartilhamos o trabalho no biênio passado, e também a Alê Portela, que inicia também neste ano o trabalho parlamentar. Desejo a todas bom trabalho, sucesso na legislatura, que nós possamos aqui nesta comissão tratar com profundidade as políticas públicas que impactam a vida das nossas mulheres, tendo como o que nos norteou no mandato passado, no biênio passado, o respeito à diversidade das nossas mulheres mineiras, seus territórios, suas histórias, fazendo desta comissão um espaço de escuta e de provocação do fomento das políticas públicas, que devem ser construídas a partir do olhar da experiência daquelas que vivenciam as situações e também conciliada com a busca de recursos públicos nas diversas secretarias, nos diversos espaços de decisão dos governos em âmbito estadual, federal, municipais, para que a política possa acontecer. Este aqui também é um espaço de fiscalização dessas políticas. E é uma honra ser reconduzida para presidir essa comissão, porque essa foi uma comissão que produziu muito, deputada Alê, na legislatura passada. Conseguimos aprovar projetos importantes de impacto imediato na vida das nossas mulheres mineiras, conseguimos instaurar a Procuradoria da Mulher, criar a bancada feminina, a partir do trabalho que realizamos nessa comissão, várias câmaras municipais de Minas Gerais, do Brasil, foram impactadas com projetos apresentados nessa casa, e registro aqui que o fato de termos essa comissão funcionando, atuante, respeitando a história das mulheres de Minas, nos deu a condição de sermos protagonistas no que diz respeito à política para as mulheres no Brasil. Várias assembleias do Brasil copiam as nossas ações aqui. E é bom quando somos copiadas nos bons projetos que temos, nas boas ações que temos, na inovação que fazemos, mas principalmente na capacidade instaurada nessa comissão de escuta respeitosa à diversidade das nossas mulheres. E assim, eu renovo aqui o meu compromisso de seguir atuante, focada, comprometida com a nossa comissão, com as nossas mulheres, compreendendo bem a necessidade de diálogo com outras comissões, para que nós possamos atingir, enfim, o resultado, que é promover uma vida boa, justa, digna para todas
e para todos. Essa comissão também tem um papel importantíssimo, que é o da fiscalização. E deste, a gente também não pode abrir mão. Precisamos garantir que os equipamentos públicos do nosso Estado funcionem para atender a demanda das mulheres em todas as esferas, na área da saúde, na área da segurança, da educação, da empregabilidade, da cultura. Não podemos abrir mão de fiscalizar a implementação das leis que foram aprovadas aqui. E aqui eu quero destacar a lei que leva as noções básicas da Lei Maria da Penha para as escolas. Essa é uma lei de minha autoria, que já deveria estar implementada no Estado de Minas Gerais. E eu acredito muito que esta é uma lei que vai produzir, num curto espaço de tempo, a diminuição da violência doméstica e familiar, sobretudo todas as violências a quais nós mulheres estamos expostas. Porque trabalhar com os adolescentes e com os jovens, que são os futuros homens que estarão na nossa sociedade, é mudar cultura, uma cultura que gera respeito e que gera harmonia na nossa sociedade. Então, eu queria, nesse brevíssimo momento aqui, agradecer, renovar meus compromissos, dizer que sigo contando com a participação das colegas deputadas eleitas e que estarão aqui compondo a nossa comissão, as titulares, as suplentes. Continuarei contando com o apoio que foi decisivo também da equipe técnica da casa. Eu já queria agradecer todas e todos, vou tomar a liberdade de citar aqui a nossa representante da comissão, que está aqui, a Cristiane, representando todas, tá, Cris? Que fazem também muitos esforços para que a nossa comissão possa acontecer e que ela possa produzir os belíssimos frutos que a gente colheu aí na legislatura passada. Fruto do nosso trabalho, também da comissão, nós teremos na semana que vem, que é a semana comemorativa, celebrativa, reflexiva da importância das mulheres, do Dia Internacional das Mulheres, nós estaremos realizando uma ação institucional que é o Sempre Vivas. Sempre Vivas 2023, que esse ano traz o tema Viver é muito mais que sobreviver. O nosso ciclo de debates vai tratar de saúde para todas e vai refletir essa pluralidade das mulheres mineiras que tanto precisamos atender. Então, eu queria aqui aproveitar para convidar todas e todos para participarem conosco no dia 6 de março das atividades, seja presencial aqui na casa ou seja de forma remota, acompanhando pelos vários canais de comunicação da Assembleia, para que nós possamos, a partir da escuta atenta desse debate tão necessário, que vai tratar de saúde pública, vai tratar de saúde emocional, de saúde física, mental, vamos discutir a questão impactante e que precisa ser mudada da violência obstétrica. Vamos falar sobre gravidez na adolescência, vamos falar sobre as inúmeras desigualdades que existem no acesso à saúde para meninas, mulheres, pessoas moradoras das periferias, indígenas, mulheres negras, quilombolas, LGBTQIA+, moradoras das zonas rurais. Vamos falar sobre menopausa, algo que precisa ser tratado com atenção merecida, que infelizmente o Sistema Único de Saúde ainda é muito deficitário para atender uma situação que nós mulheres, todas nós passaremos, né? E a gente pensa que menopausa é falar de mulher com mais idade. A gente está falando que não existe mulher velha, né? Mulher de mais idade. Mas quem participar desse painel vai entender que nós não estamos falando apenas de mulheres maduras, né? Há mais de 60 anos, tem muita novidade nessa pauta. Enfim, esse é um trabalho, Sempre Vivas, construído a muitas mãos. E eu quero registrar aqui que neste ano, para o Sempre Vivas 2023, nós tivemos quase 100 instituições e organizações envolvidas na construção dessa atividade, que é uma atividade coletiva e que eu tenho certeza será extremamente importante para a construção e os trabalhos da nossa Comissão em Defesa dos Direitos da Mulher. Então,
desejar a todas e todos um bom dia, sucesso na nossa caminhada e passo a palavra aqui para a deputada Maria Clara Marra, que solicitou a palavra, e quem mais quiser solicitar, a gente repassa a palavra também. Muito obrigada, gente. Bom dia, pela ordem, presidente. Gostaria de cumprimentar as minhas colegas, deputada André de Jesus, deputada Ale Portela, deputada Ana Paula Siqueira, deputada delegada Sheila, as quais integrarão comigo essa comissão. Parabenizar a nossa presidente Ana Paula, parabenizar a nossa vice Ale, e reiterar mais uma vez o meu compromisso com a defesa do direito das mulheres. Essa é uma comissão de um papel extremamente fundamental dentro da casa, dentro da Assembleia, e combater, né? Venho aqui também reiterar a nossa necessidade de combater todos esses tipos de violência acima mencionados pela nossa presidente, inclusive a violência política que nós temos experimentado dentro do ambiente da Assembleia, dentro de todos os ambientes de espaços de tomada de decisão, aqueles ambientes em que a gente figura como naturalmente figuras secundárias, né? Infelizmente. Então, nós chegamos aqui para reverter essa concepção e para demonstrar que não, nós não estamos tomando espaço de outras pessoas, nós estamos fazendo valer as nossas vozes, as nossas demandas, para que a gente consiga defender os nossos direitos e os das nossas também. Então, contem comigo nessa jornada, saibam que serei companheira e atuante nessa comissão. Um grande abraço, deputadas. Muito obrigada, deputada Maria Clara Marra. Passo agora a palavra à deputada Lê Portela e, na sequência, solicitada também a deputada Andréia de Jesus. Muito obrigada, deputada Ana Paula. Gostaria de parabenizar pela eleição e, em nome da deputada Ana Paula, parabenizar todas as colegas parlamentares da 19ª legislatura, que deixa aqui na Assembleia um legado de união, um legado de resultado de trabalho. E gostaria de deixar registrado que é um prazer fazer parte dessa comissão, é um prazer poder representar a mulher mineira, que é uma mulher plural, é uma mulher múltipla, é uma mulher que toma conta do lar, toma conta do trabalho, toma conta da escola. E queria também deixar registrado que nós, dentro dessa multiplicidade, tratamos todas com respeito. Eu acredito que essa legislatura, com 15 parlamentares, essa casa aqui vai ficar cheia. Nós estamos aqui para fazer a diferença e deixar também registrado que os nossos colegas deputados também da ala masculina têm aqui essa casa aberta para poder acrescentar, nos ajudar com a fiscalização, nos ajudar com a construção de políticas públicas efetivas para aquelas mulheres também que estão em situação de vulnerabilidade, as mulheres que são mães, as mães raras serão debatidas aqui nessa comissão também, as mães que estão na lavoura, a produtora rural, as mulheres femininas de Minas Gerais, e que dizer que aqui a Assembleia Legislativa é a casa da democracia, é a casa da pluralidade, onde há respeito, igualdade. E por fim gostaria de parabenizar também deputada Ana Paula, deputada Andréia também, que estava aqui na legislatura passada, por fortalecer o projeto Sempre Vivas, trazer discussões que são plausíveis, que são importantes para o dia a dia da mulher, para fortalecer a vida da mulher, que a vida da mulher tem valor. Nós precisamos falar de violência doméstica, mas de violência profissional, violência física, violência mental, e o Sempre Vivas vem para poder deixar essa casa aberta a discussões, aberta principalmente à informação, e que essa seja uma legislatura de legado, que seja uma legislatura de muito trabalho, de muita fiscalização, mas que seja principalmente uma legislatura de conscientização e de fomento e participação das mulheres, seja na política, seja no mercado de trabalho, seja onde ela quiser. Muito obrigado, parabéns a todas as parlamentares que estão compondo essa comissão, e eu desejo um excelente trabalho a todas vocês. Muito bom dia. Obrigada, deputada Lê. Passa agora a deputada Andréia de Jesus. Bom dia para todas e todos, aqueles que nos acompanham pela TV Assembleia, trabalhadores aqui da casa. Quero parabenizar Vossa Excelência para mais uma vez assumir a presidência dessa comissão, deputada Ana Paula, uma mulher negra da periferia, principalmente conhece os desafios que é viver nos aglomerados aqui em Belo Horizonte, e já vem cumprindo o papel essencial nessa casa, que é trazer essa transversalidade de pautas,
necessárias para ser discutida nessa comissão. Parabéns, porque eu acompanhei de perto, né? Tanta maternidade e a excelência do seu trabalho aqui à frente da comissão, Ira Sempre Viva, um evento importante, a Lei Portela, é isso dizendo assim, nós pautamos a Assembleia Legislativa e conseguimos transpor, inclusive, outros eventos aqui da casa, talvez seja o maior evento da casa, o mais participativo, o mais democrático, porque circula todo o Estado. Então, vai ser muito importante ter esse contraponto, que é ter a Vossa Excelência também nessa comissão como vice-presidenta, que seja um exemplo para outras comissões, como tem sido. E contem comigo, como membro dessa comissão também, continuar essa parceria com a Comissão de Direitos Humanos para que as pautas avancem no Estado. Obrigada. Muito obrigada, deputada Andréa de Jesus. Aproveito para também desejar aí bons trabalhos na Comissão de Direitos Humanos, comissão extremamente importante e da qual nós compartilharemos também certamente espaços aí para os debates que virão. Registrar, gente, que me recordei aqui ao longo das falas da minha posse como presidenta no biênio passado nessa comissão. E eu falava naquela oportunidade, assim também como nos meus discursos em plenário, que uma das grandes colaborações que eu queria deixar para nossa história política aqui no Estado era termos cada vez mais mulheres na política. E uma legislatura que se apresenta agora com 15 deputadas, ela mostra que a gente está no caminho certo, né? Que a gente está trazendo para esse espaço de decisão política a representatividade da nossa sociedade com toda a sua diversidade existente. Então, que possamos trabalhar nesse sentido e que a comissão também fortaleça cada vez mais para que na 21ª legislatura nós tenhamos ainda mais mulheres aqui conosco. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença das parlamentares, de todos que estão aqui, todas nos acompanhando, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.